Olha só o do ioiô. Que panaca. Aí vem o guri do ioiô. Ai, meu Deus, eu não acredito que ele trouxe aquilo pra escola. Anda! Vamos! Anda! Will! E aí, cara? Beleza, Chuck. Tudo em cima. Em cima? Hoje não é o dia dos boletins? É. E vou mostrar que o meu método de passar pela tangente não tem rival. Quanta confiança. Gostei. Vivendo e aprendendo, Chuck. Vivendo e aprendendo. Will, esse armário é seu? Talvez. Por quê? Bem, é que eu mudei meu armário pra cá. Não queria mais aquele armário nojento. Por isso, Will, fiquei pensando se... Bom, com o dia do baile chegando... Desculpe, Heather, mas eu não sei dançar. Preciso ir. Conversamos outra hora, tá? Se manda. É mesmo? Quando? É, um dia desses. Se manda? Quem é você, Tom Cruise? É só uma expressão. Significa talvez no próximo milênio. E enquanto eu entrego os boletins, eu acho que é uma boa hora de lembrar que devem entregar os projetos de ciências dentro de 3 semanas. Tá tudo sob controle. Para alguns de vocês. O projeto será muito, muito, muito importante. Porque se não conseguirem pelo menos um B, estarão aqui de novo no ano que vem. Tá mal? Não. É besteira. Tchau. Olha por onde anda, Browning. Scott DeSuta. Puxa, ele te odeia. Já botei o cara numa fria e ele guardou rancor pra sempre. Numa fria? Você fez com que ele fosse suspenso. Há uma diferença. Vamos embora. Tenho que trabalhar no meu projeto de ciências. Seja lá o que for, jogue fora e faça o melhor, Will. Vai precisar. Qual é? Quem é que precisa de um A? Você. Voilà! Isso tem nome? Farelo de aveia com várias cascas de árvores. Estimula a cura, a paz e a harmonia. Querida, não tem pratos. Não, não. Não precisamos de pratos. Esta é uma terrina comunitária. Todos comeremos nela para a união da família. Tá certo. Talvez com um bom grude você me una ao gatinho. Alana. E aí? Pra onde nós vamos nas férias? Eu adoro quando viajamos juntos. Alguém quer ver meu boletim? É, eu tô louca pra ver. Alana. É fantástico. Eu acho que é de família. Certo, Will? Alana. Deve haver algum engano. Um D em ciências? Um F em estudos sociais? Estudos sociais, Will? Você pelo menos tira um C em estudos sociais se responder a todas as perguntas com Washington. E sempre os mesmos comentários. Não se aplica, não se esforça, não tem iniciativa. Eu tento. Sabem que eu tento. Mas, Will, se você tenta, por que os seus professores dizem que não? Nós não temos escolha. Vamos passar para o plano B. Plano B. Eu não vou gostar do plano B, não é? Campus Patos. Isso. Não, por favor. Tudo menos isso. É um campo de concentração. É um acampamento de verão para meninos muito respeitado. Não é um castigo. Um verão no campo Spartacus lhe ensinará disciplina e responsabilidade e lhe mostrará como se aplicar. Vai me tornar numa máquina idiota uniformizada. Legal. Sem mais discussão, Will. A não ser que tenha uma melhoria significativa em suas notas, irá passar o verão no campo Spartacus. Só depende de você. Spartacus? O acampamento da desgraça e do desespero? O que eu vou fazer? Que tal trabalho de escolares? Pode começar com seu projeto de ciências. Você tem que se esforçar, pra variar. Quem é você, o meu terceiro pai? Não. Sou um cara que não quer passar as férias sem seu melhor amigo. Preciso desligar. Valeu.
Mãe, você acha que o campo Espartacus ia me aceitar se eu tivesse uma perna mais curta que a outra? Muito espertinho. Você podia usar o seu potencial mental para os estudos. O que acha? Me desculpe. É a Lana que tirará. Não eu. Querido, eu não ligo para os ais. Eu ligo para se esforçar. E o seu pai também. Ele se importa muito. Tente, Will. É só o que pedimos. Não se retraia tanto. Você é um menino inteligente, talentoso. Deixa as pessoas saberem disso. Era o que eu tinha a dizer. Boa noite, querido. Crie sua própria diversão. Olá, projeto de ciências. Bichinhos do oceano. Se tornar dois, Victor. Hiperclonagem. O maior avanço científico em 100 anos. Vamos ser podres de ricos. Eu já falei isso muitas vezes. Não é pelo dinheiro. É pelo que podemos comprar com ele. Exatamente. Em breve estaremos longe deste lugar miserável. Não usaremos desta companhia como fachada para esconder nossas pesquisas. Vamos para um laboratório de alta tecnologia. O jaleco branco de verdade. E assistentes também. Com os nossos nomes. Suco de uva? Will Browning, Gatesburg, Estados Unidos. Demorou. A ciência nunca foi tão divertida. Esses bichinhos são impressionantes. Tô pronto para me impressionar. A temperatura da água deve estar a mais de 20 e a menos de 24 graus. Perfeito. 22 graus. A seguir, os ovos. Ovos de bichinhos do oceano. Olha lá, hein? Minhas férias dependem de vocês. Ah, que coisa estranha. Cadê o mexedor? Cadê? Um cabelo meu não vai fazer mal. E agora? Você terá resultados dentro das próximas 72 horas. 3 dias. Ou menos. Thank you.
serviço de atendimento ao cliente. É do que eu preciso. Bichinhos do oceano, você dá água, nós damos a diversão. Oi, meu nome é William Browning e eu acabo de receber o seu kit. E está tudo em ordem? Não sei, está provocando umas luzes e uns repuxos. Luzes e repuxos? Ok, Sr. Browning, eu vou dar uma olhada no manual. O quê? Eu fiz uma busca exaustiva no nosso banco de dados e também conferi os manuais antigos do nosso kit. Como? Até consultei em nosso departamento de pesquisa e eles confirmaram que o manual não diz nada sobre luzes e repuxos. Não. Não, não, não diz. Larga. Pode descrever seu problema de novo? Não, larga isso. Não? Não, não. Senhor, está aí. Eu tô assim. Talco de bebê. Tenho que desligar. Adorei seu kit. Valeu. Temos que conversar. Pra começar... Coloca isso. Não, assim não. É... Assim... Você é igual a mim. Mim? Você fala? Fala? É muito estranho. O que está acontecendo? De onde é que você veio? A senhorita Pinkerson falou alguma coisa sobre isso na aula de ciências. Clonagem. Criação através de técnica de laboratório de um organismo que é uma cópia idêntica do seu pai. Vou tirar na aula de ciências. Eu fiz um clone de mim. É o maior projeto de ciência de todos os tempos. A ciência da clonagem ainda está em sua infância. Você sabe ler? Sinistro. Meus pais estão em casa. Escuta, dentro de minutos eu vou até lá embaixo pegar um rango para jantarmos. Rango? Comida. Alimento. Tá tudo aí. Leia e fique aqui. E veste uma roupa. Veste uma roupa. E faça silêncio. E faça silêncio. Foi um telefonema estranho. Aliás, o garoto é que parecia estranho. Eu achei que valia a pena contar para vocês. Eu não sei o que fazem aí dentro. Nós devíamos ter nos livrado desses animais. O jogo acabou. É isso aí. Nosso segredo, puff, dançou. Está com um garoto chamado... Will Browning. Ele só teve uma reação estranha. Não é nada demais. E se ele clonar alguma coisa? O cão dele ou o gato dele? Nós não temos patente. Você lembra? Nós ainda não precisamos dela, você disse. E ninguém vai descobrir nada sobre hiperclonagem, você também disse. Hã?
Está melhor? Desabafei. Me desculpe. O que vamos fazer agora? Agora é pé na estrada. E então, Will? Qual o projeto de ciências em que está trabalhando? Eu prefiro não dizer. Quero fazer uma surpresa. Din, din, din. Isso quer dizer para nossa plateia caseira que o Will não está trabalhando em projeto nenhum. Tô dando um duro danado num projeto. Feito! Feito. Uma geladeira nova e um freezer novo. Eu tô bem. Will, você gritou. Quando se grita, alguma coisa está errada. Não, eu só gritei. Um pouco. Me dão licença? Antes da sobremesa, eu fiz sorvete de repolho. É tentador, mas eu posso ir. Aí. Cadê você? O que você está fazendo aí? O que é aquilo? Aquilo é uma máscara. Não é real. Vê. É falso, de mentira. É pro Dia das Bruxas. Me assustou. Eu gritei. Ih, por falar em assustar. A cueca é embaixo e você tem que cortar a gravata. Cortar? Tirá-la, largá-la. Sabe, eu também gritei no jantar. E por que você gritou? É como os gêmeos, eles podem se comunicar fisicamente. Já ouviu falar? Não. Mas é. Deixa pra lá. O que, que você estava fazendo no armário? Eu disse pra ler o livro. Já terminei esse. Você leu o livro todo? Qual é? É sim, o capítulo sobre classificação da matéria. Sinistro. Ah, é? Fala da azurita. A azurita é um mineral azul com a fórmula Cu3OH2CO32. É associado ao mineral verde malaquita, já que são usados como pigmentos e pedras preciosas. Você é um gênio. O que foi? Preciso rangar. Ah, claro, você deve estar com fome, já que é novo aqui no planeta. Eu vou buscar comida. E é rapidinho. Will, como se chama isso? É o retrato da minha família. Minha família? Não, minha família. Mas se você quiser, agora volta pro quarto. Eu tenho que te esconder até saber o que fazer. Espero que não esteja no banheiro. Minha irmã, vem. E para de falar sozinho, imbecil. Você não é nada interessante. Shh, silêncio. Venha, venha. Fica junto. Vem comigo. Querida, a calculadora está falhando. Tem pilhas novas no depósito, à direita. Vai pra lá.
Achou, querido? Achei. Ah, não. Ah. Oi, Will. Como vão as coisas? Ótimas. Você não estava... Por que você está... Você não... Você não estava usando... Não, eu só... Querido, pode abrir a porta da geladeira? Por favor. Ah. Aonde vai? A cozinha. Por quê? Fazer uma boquinha. Acabou de jantar. Estou com fome. Comer assim faz mal. Com a comida da sua mãe, essas boquinhas é que me mantêm vivo. Tá bem. Dá licença. Ei. É claro que pode. Eu vou esquentar pra você. O que que tá querendo fazer? Fica comigo. Peraí, você não... O que sua mãe anda botando nessa comida, hein? Lá pra cima, pro meu quarto, vai! Batatas fritas, sabor churrasco. Colesterol. Querido! Oh. Oi, querida. Querido, o que está fazendo aí embaixo? Eu... Deixei cair uma coisa. Eu já vou indo. Só vim comer umas sobras. Frio é melhor ainda. Bajulando a mamãe para livrar sua cara quando suas notas afundarem? Eu sei o que tá tramando. Alana, você nem imagina o que eu tô tramando. Não entre. Gostou disso? Uhum. Tem gosto pra tudo. Tô perdendo o ar. Foi um arroto. Gases, é perfeitamente normal. Você não tem vazamentos. Saca só. Viu? Se quiser saber alguma coisa sobre funções do corpo, é só perguntar. O que foi isso? Um bocejo. Tá cansado. Essa agitação deve ter esgotado você. Teve um dia cheio. Também teve um dia cheio? O dia mais cheio da minha vida. Mais cheio do que quando operei as amígdalas. As amígdalas não têm utilidade para o corpo humano. Elas e o baço podem ser removidos sem problema. É o que diz no livro. É impressionante. Você parece comigo, fala como eu, mas tem um cérebro de computador. É o seu cérebro também. Tem que ser. Eu sou clone seu. E aí, como eu vou te chamar? O outro eu? Você e eu? Tu e eu? Tu e eu. Tu e eu. William. Querido, já está dormindo?
querido. Boa noite. Ela pensou que você era eu. Eu sou um gênio. Durma, meu amiguinho. Porque na segunda, você não vai pra escola como meu projeto de ciências. Você vai no meu lugar. Ah. Não me diga que já chegamos. Você e seus mapas de computador. Olha, não começa, não. Então vamos vasculhar o local e descobrir o que o garoto clonou. Duas palavras. Arrombamento e invasão. Dão um mau resultado quando usadas juntas. Primeiro, observamos. Observar? Viajamos metade do país para observar? Observar o quê? Procuramos duas coisas iguais. Dois cães, dois gatos, dois hamsters. E aonde a gente vai agora? Encher a pança de café e comida ruim. Vamos ficar de campana. Uma família de ursos cinzentos escolheu este lugar para pescar. A união da família é essencial para a sobrevivência dos filhotes, que estão apenas começando a explorar o mundo em volta deles. Alguém diga amém! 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 Eu ouvi você falar amém? Talvez. Bom, estamos esperando você. Anda logo. Muito bem, agora escute. Eu vou visitar o vovô Mordecai no asilo. Ele é da sua família? É. Da família velha, velha. Família é bom. A união da família é essencial para a sobrevivência dos filhotes. É a família unida que manda a gente para um acampamento. Eu volto em poucas horas. Fica vendo televisão. Família. Como urso cinzento, eu tenho que explorar o mundo que me rodeia. Oi, pai. Oi, Mordecai. Como está passando hoje? Nós também trouxemos as crianças. Oi, vovô. Oi, vovô. Ele está na dele de novo. Piqueniques. Eu posso? O parque. Muito bem, é isso aí. Vai lá, amiga, vai. Vem, então. É, isso aí, tá certo. Agora traz pra cá, garoto.
posso jogar? Isso aqui não é ótimo. Eu disse para não sair de casa. Você disse, veja a TV, e eu vi. Tem que começar a usar a cabeça. Não consegui te encontrar. Como sabia que eu estava aqui? Eu senti. Lembra quando você assustou e eu gritei? É a mesma coisa. Eu tenho família. Não, eu tenho família. Você... você não passa de um clone. Vamos dar fora. Fique a um quarteirão daqui. Depois espere na garagem. Quero ensinar a fina arte de ser eu. Me mostro andar. Certo, quero vir tomar uma atitude. O que você achou? Pra baixo, pra cima. Pra baixo, pra cima. Entendeu? Vai. Tá bom, ó. Greg Korn, da aula de matemática, Fred Repolho. Tá, o próximo. Scott DeSoto, nós o suspendemos. Não gostamos dele. Muito bem, vai se dar bem. Tá legal, cumprimento. Ai. Opa, desculpa. Ai. Não, não, não. A gente não chega pra garota e diz... Oi, Benzinho. O homem na televisão disse... Isso é num filme antigo, não notou que era preto e branco? Então Nova York não é assim? Às vezes você parece tão inteligente que tem medo de passar por intelectual. E às vezes... Will, me desculpe, eu estou tentando. Minha irmã! Tu e eu! Tu e eu! O que está tentando fazer? Você quer que eu tenha um infarto? Qual é a sua, seu grosso? Escuro. O quê? Você é mega, multi, super, pequique. Você é uma gata das maiores, que vai arrebentar nas paradas. Ai, eu só espero estar por perto quando você fizer isso em público. Como é que um clone sabe dessas coisas? Vi numa coisa chamada videoclipe. Tá bem. Você tem que aprender a guardar isso pra si. Ela ficou rindo de você. Isso foi pior. Por que isso foi pior? Por quê? Por que foi? Vai por mim. Bom, ainda temos muito trabalho pela frente. Quem fica junto de mim? Chuck, meu melhor amigo. Quem tá no outro lado? Heather Johnson, ela gosta de mim. Perfeito. A mamãe tá na cozinha. Atravessa e diga, tô indo, dá um beijo nela e porta fora. Tô indo, beijo nela e porta fora, entendeu? Entendi. Toma, pendure no ombro. Ô, Will, querido, eu fiz sonhos de broto pro café. Preciso ir, beijo, porta fora. Hã? O que você disse? Preciso ir, beijo, porta fora. Ele só pode ter genes diferentes. Will! E aí, beleza? Chuck! Quero dizer, Chuck! O que houve com você esse fim de semana? Liguei várias vezes pra você e não retornou. Tava ocupado, é? É, ocupado. Tem alguma coisa rolando no meu estômago. Comeu alguma coisa ruim? Não, só me sinto estranho, nervoso, excitado. Você tá legal mesmo? Claro, porque que era o máximo. Então tá. Até aqui tudo bem. É. Estou aqui, parece legal. Por que eu não gosto? Talvez porque está constantemente à beira de falhar em cada matéria. Isso vai ser legal.
Você tá estranho. Oi, Oscar, peraí. Pizza, certo? É, isso aí. Massa cozida a alta temperatura, com suco de tomate e queijo. Às vezes leva carne, como linguiça e salsicha. Olha só, cara. Precisamos conversar. Você tá agindo muito estranho o dia todo. Se tá tramando alguma pra fazer mudar suas notas por causa de ser maluco, me avise pra que eu possa te ajudar. Senão, eu quero que me diga o que está acontecendo. Você está zangado. Ainda somos amigos? O quê? É, claro que somos, mas um amigo precisa dizer ao outro quando ele está fazendo o papel de bobo, cara. Então, somos bons amigos. Eu acho que sim. É, somos. Isso é uma delícia. Essa é uma pizza congelada. Não, quer dizer, eu nunca provi nada tão delicioso assim. Pizza congelada é demais. Will? Tá legal. Alguma coisa tá errada com ele. Ele tá numa... bem legal. E quanto ao baile? Você não vai querer ir comigo, não é? Vai ter pizza lá? Eu levo algumas. Tá bem. Mesmo? Mesmo. Eu amo pizza. Acho que tô tendo uma experiência extracorpórea.
que provar isso. Fique aí, De Sota. Ora, olha só quem tá aqui. O Brownie Panaca. Mas não é legal? É? Eu não sei bem. Disseram que eu tô numa grande rascada. E vai ficar pior ainda quando eu pegar você sozinho um dia desses, ô Zé Mané. Ainda está zangado comigo pela suspensão. Mas ter roubado meu dinheiro do lanche não foi certo. Que você disse? O certo seria eu não ter medo de falar com você, em vez de falar pra professora. Quer dizer, não há por que ter medo, não é? É, tá bom. Desculpa. Devia ter sido mais corajoso. Cara, tem alguma coisa errada com você hoje. Então, por que você tá aqui? Fiz um tumulto na lanchonete. Foi você? Eu aposto que seu velho vai te escalpelar, né, não, cara? Meu velho? É, o teu pai. Meu pai? É, seu pai, ô cretino. Você tem pai, não tem? Eu realmente não sei o que é ter um pai. O meu pai largou a mim e a minha mãe quando eu tinha 2 anos. Eu realmente também não sei o que é ter um pai. E sabe o que mais, Brownie? Você é um cara legal. Você viu? Foi ótimo a gente ter dançado lá. Eu gostei muito, mas você não participou. Valeu, cara. Acho que tá treinando. E aí, como foi? Me conta tudo. Foi muito bom. Fiz muitos amigos. Adorei a escola. Quero ir de novo amanhã. Meu amigo tem a minha permissão para ir todos os dias até o fim do ano. O que tá fazendo? Nossos deveres. Eu sou um gênio, não sou? Alô? Will, é a Heather. Heather? Que roupa você vai usar? Que roupa que eu vou usar? Onde? Usar no baile, seu bobo. No baile? É, no próximo final de semana. Heather, eu vou cuidar de uma coisa e ligo pra você. Você convidou ela pra ir ao baile? Não, ela me convidou. Ah, isso não quer dizer que você tinha que aceitar. Ela foi levar pizza. 6 anos evitando a Heather Johnson destruídos num dia. Fique aqui, não fale com ninguém. Se o telefone tocar, não atenda. Quieto! Eu trouxe uma coisinha pra você, Brownie. Você esqueceu isso na sala do diretor. Esqueci? É, eu resolvi trazer pra você. Foi? Casinha maneira, hein, cara? Gostou? É, a gente se vê amanhã, então. Valeu. Como é que é? Que maluquice foi aquela no almoço hoje, seu desmiolado? Você tem que me ensinar aquela dança, tá? Todo mundo me perguntou onde aprendeu. Virei irmã de celebridade. Até o Todd Michael me convidou pra sair. O que tá acontecendo aqui? Com licença. Você é William Browning? Quem quer saber? Nós somos da Companhia Bichinhos do Oceano. E estamos... nós... estamos aqui... para atender o seu chamado. Para atender o seu chamado de uns dias atrás. É muita gentileza sua. Isso não é nada mesmo. É que nós soubemos que você... que o seu kit teve umas reações estranhas. Coisas esquisitas aconteceram? Não, não foi tão estranho. Olha, nós viemos ajudá-lo. É. Então... conte tudo pra gente, pra podermos ajudá-lo. Não foi nada, tá tudo ótimo. O seu kit veio com defeito, mas tudo bem, eu... aceito a devolução do dinheiro. Bom. E agora? Depois resolvemos isso. Teremos de fazer isso. Eu tô ocupado ajudando meu pai no jardim. Pai, eu já desculpe, tô indo. Temos incomodado. Tchauzinho. Tá bom. Acha que ele disse a verdade? Se acho... eu não tenho o que achar. Este aparelho analisa os padrões de voz e cria um perfil do sujeito que eu estiver estudando. E, segundo isto, Will Browning é... um nervoso
E muito raivoso, chimpanzé. Tá, vamos embora daqui, tá bom? Não interessa o que ele clonou. Em 3 semanas, a vida embutida terminará e hasta la vista. Acaba-se o hiperclone e nossos problemas estarão resolvidos. Não, não, não. Eu não saio daqui até saber exatamente o que foi que aquele garoto clonou. Cometemos um erro tático anunciando a nossa presença. Se quisermos continuar com essa campana, temos que ser mais discretos. Precisamos de camuflagem. Saca só o que tem naquela van. Parece que a CIA chegou. O que é tudo aquilo? Aparelhagens eletrônicas para espionagem. Tenho o pressentimento de que esses caras são muito mais do que bichinhos do oceano. O que você quer dizer? Eu usei um kit de bichinhos do oceano, mas em vez deles, eu recebi você. Acha que vieram atrás de mim? Ih, relaxa. Só temos que ficar de olho neles. Eu ainda posso sair de casa? Aí, são as minhas notas. E você não gostar da escola? Mas é claro. Ótimo. Depois que você me livrar do acampamento, poderá voltar a ser anônimo. Mas agora, o essencial é que nós nunca, jamais sejamos vistos juntos por ninguém. Especialmente por esses caras. Feito? Feito. Will, você foi muito bem nessa prova. Tirou o ar. Estamos tão orgulhosos de você, filho. Ai, eu quero sorvete! Me bate! Olá, aqui, eu quero esse! Eu quero meu! Eu quero o creme! Eu quero! Anda! Ai, não, anda! Não, eu só quero esse saindo um de chocolate. Opa, esse aqui é o seu. Opa! Desculpe. Ai, minha saúde! Ah, meu Deus. Os Quatro Fantásticos. Já li isto umas 6 vezes. Você tá atrasado. Onde esteve? Já que eu fomos comer uma pizza com Scott DeSoto. Trouxe um pedaço. Um pedaço de pizza. Eu tô vivendo aqui feito um prisioneiro. Você me traz um pedaço de pizza. Só estou fazendo o que você me pediu. Você é que inventou isso. Se suas notas não fossem tão boas, eu desinventaria você. Lamento que esteja tão zangado. Gostaria de ter tempo para conversarmos. Como assim? Ah, Chuck e eu vamos encontrar a Heather e umas garotas. E esquece, eu que vou. Você fica aqui. Eu mereço um pouco de diversão. Por quê? Por quê? Por quê? Você se diverte o dia todo. E eu... Eu que fico fazendo trabalho pesado. Tá bom, vai. Como quiser. Olha, Will. Eu achei que ficar em casa o dia todo, comendo sanduíche, vendo televisão e sem ir à escola, era o seu sonho. Homem de Ferro. Era o meu sonho. Mas o meu sonho fede. $200 do aluguel do carro de sorvete, $50 do freezer portátil. Ah, até que não foi ruim. A falência é uma coisa normal hoje em dia. Eu não vim aqui para ser negociante. Sem falar que nós não espionamos nada. Ah, quando a hiperclonagem decolar, nós vamos olhar para tudo isso e vamos rir. Vou comprar uma ilha deserta. Eu quero uma casa de fazenda, com uma cerca e travesseiros fofinhos. Não acredito. Que parte? Olha, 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 olha. Ali, na calçada. E aí, cara? E na janela? Um lá, um ali. Dois deles. Dois William Brownings. O garoto se hiperclonou. Um hiperclone humano. E sabe o que isso significa? Se pegarmos aquele espécime e fizermos uns testes, nós poderemos hiperclonar humanos. É o maior dia de nossas vidas. Agora é saber qual deles é o Will e qual deles é o clone. Por que não pegamos os dois? Não, isso é sequestro. Ah. Mas, meu amigo, eu andei verificando por aí e não há lei contra clonestro. Então esperamos até o clone ficar sozinho. Exatamente.
Ainda temos 3 dias. Quer mesmo que eu faça isso? Se pode ficar com os meus amigos, também pode ficar com o vovô Mordecai. Além do mais, são só umas horinhas. Haja mais ou menos normal e vai dar certo. Vovô Mordecai é da sua família. Hoje será tudo da sua. Vai adorar. Ele é engraçado. Os velhos são todos assim? Quase todos são. Tudo bem. Vamos ver TV de novo com Mordecai. É verdade. Oi, pai. Olha só quem veio vê-lo. Oi, Mordecai. Oi, vovô. Vamos, Boboca. Fala oi. Isso dói? Ser velho? Hoje não. Demorou tanto. Não fez nenhuma bobagem, né? Tinha razão, o vovô Mordecai é muito divertido. Conversamos muito. O vovô Mordecai não conversa com ninguém. Conversou comigo. Will, podemos entrar? Ah, já mudou de roupa? É, eu mudei sim. Querido, seu pai e eu queríamos que soubesse que foi muito bacana o que você fez. Significou muito pra mim você ser legal com o vovô. Sabe quanto a família significa pra mim? Bom, eu queria que você soubesse que é uma pessoa muito especial. Nunca se esqueça disso. Eu quero que você saiba que sua mãe e eu estamos muito impressionados com você. Quer dizer, os progressos que fez na escola, suas notas melhorando, sua atitude firme, é como se você fosse um garoto diferente. Acho que subestimamos você. Já que as mudanças ocorreram tão rápido, não se pensa mais no campo Spartacus. As férias são suas. Faça delas o que quiser. Pinte o caneco, brinque com seu amigo Chuck, qualquer coisa. Você merece. Mas e se o novo eu fosse só temporário? E se eu voltasse a ser o que era? Vocês ainda me amariam, não é? Querido, nunca deixamos de amar você. Qual é? Você sabe disso, não sabe? Hã? Aonde pensa que vai? Ué, pra escola. Hoje não. Eu vou. Você fica aqui. Não quero que você saia desse quarto. Will, acho melhor pôr você a par do que acontece na escola. As coisas estão um pouco diferentes agora, principalmente com seus amigos. Eu acho que vou saber falar com os meus amigos na escola. Tá bem? Tá bem. Qual é desse cara? Acho melhor pôr você a par do que acontece. Que mané. Acho que os miolos de um clone estão derretendo. Olha o Will! E aí, Will? Oi, Will. Oi. São meus amigos, minha vida. Oi, Will. Muito obrigada por ter me ajudado a arrumar minha sala. Foi muito gentil ter ficado até mais tarde. Essa escola é minha. E aí? Chuck, eu fiquei até mais tarde para ajudar a senhorita Pinkerton. Não se lembra? É claro que sim. Só não lembro por quê. Por quê? Porque tá em você, cara. Você tá sempre aberto a coisas novas.
Nessas últimas semanas, você se tornou muito... Acho que a palavra certa é popular. Pode crer. Will, malandro! Minha mãe descolou os ingressos pro jogo de domingo, bem atrás do gol. E aí, tá afim de ir? Claro. Ei, parece que vai ter que fazer uma limpezinha por aqui. Mas foi um acidente. Limpa, vagabundo, eu tô mandando. Desculpa, foi mal. Valeu, parceiro. Então, pense no jogo, a gente combina no almoço. Eu guardo um lugar. Valeu. Legal. Até mais. Você também, Chuck. Tchau. Will, você tá legal? E aí, a que horas é essa noite? Essa noite? O baile social. Não se lembra? Não, Heather, eu esqueci. Que tal às 7? Quero chegar cedo, pra podermos conversar. Então tá combinado. 7 horas no ginásio. Até logo, William. Até logo, William. Ah, meu Deus. O que houve com a minha vida? Tu e eu, diga-me que está aqui. Eu percebi que não estava usando direito a sua estante e o seu armário. Por isso, aumentei o espaço útil do seu quarto em 0,5 metro cúbico. Armário. Quer ver o gráfico? Depois de organizado. Não. Valeu. Está zangado, né? Nossa, você é brilhante. Você tem os meus genes. Até o último deles. Então por que só tirar A? Por que vovô Mordecai falou com você? Como é que isso acontece com você e não comigo? Você sou eu ou não? É claro que sou você. Nem melhor, nem pior. É, mas todos acham que é melhor. Todos acham que você é melhor. Ninguém sabe sobre mim. O que você faz de diferente? Tento com afinco. Eu não tenho medo. Eu não tenho medo de nada. Você finge não ligar para as notas, mas, na verdade, eu acho que você não tenta com afinco porque tem medo de não se dar bem. Ah, qual é? E não é só com as notas. Se quero fazer alguma coisa como dançar, eu danço. Não me importa se rirem de mim. Você, sim. Por que não se importa? Por que deveria? Não estou magoando ninguém. Só estou sendo eu. Se as pessoas gostam de mim por isso, ótimo. Se não, existem muitas pessoas lá fora que podem ser minhas amigas. Tudo que sei é que bagunçou a minha vida. Você não gostou da escola hoje? Eu gostei, esse é o problema. Todos estão esperando você para o baile, mas quem vai aparecer sou eu. Eu tinha que deixar você tirar boas notas para mim e depois te levar para o lixão e te jogar lá. Tem razão. Tenho? Tenho pensado nisso cada vez mais. Eu não sou daqui. Essa é a sua família, não a minha. Tu e eu. Eu tava pensando, talvez eu vá pra Nova York. Pra ver se lá é preto e branco. Mas já decidi. Vou embora esta noite. Olha, tem o baile hoje. Eu tava afim de ir, mas acho melhor você ir. Pra você ficar com o pessoal pela última vez. Esta é uma grande noite pra todos nós. Você com o seu baile? E nós levando o vovô Mordecai ao cinema. Tudo bem, tudo bem. Agora um grande sorriso para a posteridade. Olha só. Eu me lembrei da minha primeira dança. Eu estava tão nervosa. Para todos nós. Você com seu pai. Ela falou sobre alguma dança. Essa estática é terrível. Agora sim. Olha, ali estão. Vamos! Adeus, tu e eu. Por que me parou? E aí, beleza? Não queremos testemunhas.
Além do mais, você viu como ele estava vestido? Vai ao baile da escola. Aquele é o verdadeiro Will Brown. Não temos tempo para especulações, Victor. Ou o clone bebe isto esta noite, ou ele vira ovos de bichinho do oceano pela manhã. Ovos de bichinhos do oceano. Foi você quem botou o limite de 4 semanas de vida, por precaução. É, bom, pelo menos sabemos que o hiperclone está em algum lugar na casa dos Brownie, não é? Me dá isso aqui. Não dá. Me dá. Eu quero. Me dá isso aqui. É meu. Não. O clone! Pronto, sumiu. Sabemos onde está o verdadeiro Will Brown. Nós o pegaremos e obteremos informações. Onde houve o Will, haverá um jeito. Vote em Nick. E aí, como se sente? Ótimo. Vamos com o que é isso? É a mascote da escola. Deve ser muito importante. É isso aí. Nossa, que bacana. Eu nunca vi nada tão claro e... luminoso. Oi, Will. Eu trouxe a pizza. Minha nossa. Obrigado. Por que ninguém tá dançando? Qual é, cara? Ninguém quer ser o primeiro a sair pra dançar. Maneiro. Vem, o Will precisa de apoio. Eu já volto. Posso ficar zangado com ele. Valeu! Aonde vai? É, eu já volto. Eu vou mostrar uns passos novos pra vocês. Will, por que mudou de roupa? E como fez isso tão rápido? Não mudei de roupa. Não era eu. Era o meu clone. Você é sinistro. Eu... perguntei pra você porque tinha mudado de roupa e você me vê com essa de... era o meu clone. Tu quer curtir com a minha cara, né? Escuta aqui. Você não vai acreditar nisso. Mas preciso da sua ajuda, tá? Lá vem você de novo, cara. Tá começando a me assustar. Ainda nem comecei. Ah, não. O que foi? Vem que eu te conto. Ah. Líder dourado para o azul, tem um visual. Espera.
Eu pensei que eu era o dourado. Perto do DJ. É o Hypercornis. Nós o pegamos. Tá na hora de ir. Oi, Will. Achei que devia estar com sede depois de dançar. Que roupas legais. São a sua cara. Bem, você me prometeu um passo novo. Foi? Olha, procura ele, tá? Leve pra garagem, eu vou seguir você, tá? E Chuck, cuidado. Valeu. Vocês querem um novo passo? Então chega mais aí pra ver. O que ele está fazendo? Hã? Yo-yo. Mergulha. Torce a língua. Passeia com o cachorro. Acha que sou melhor agora do que antes? Não. Eu sabia que você viria. Preciso ir. Depois eu te ligo. Promete? Claro. Você está dizendo que não pode vê-lo? É, não posso vê-lo. Eu vou entrar. Em 5, 6, 7 e... girando! Peguei. Onde? Ali. Às 12 horas em ponto. Por trás. Oh, Will. Você não tá no banheiro. Quer dizer, ele não tá. Quer dizer, o que eu tô dizendo? Peraí. O que tá fazendo? A gente se comunica fisicamente. Podemos ouvir os pensamentos um do outro. Se um de nós estiver agitado... Fala. Nada. Olha, cara, você tá inventando tudo isso. Chuck, tem que acreditar em mim. Olha no ginásio e vai pra minha casa. Pega o atalho que eu vou pelo caminho longo. E se ele estiver por lá, um de nós vai achar. O melhor baile da minha vida. É. Te peguei! Me larga! Ai. Olá, pequeno hiperclone. Me larga, deixa eu ir. Ônibus saindo agora para Nova York. Ônibus saindo agora para Nova York. Motores Red Jack. Socorro! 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 Tô segurando. Fala, garoto. Então, vai subir ou não? Super pequeno hiperclone. Vamos pegar seu DNA. Vocês são malucos, Zé, me soltem! Não, meu pequeno cartão de crédito, não somos malucos, mas graças a você vamos ser muito ricos. Não, vocês vão ser presos, é sequestro.
Uh-uh. Clonestro. Vocês pensam que eu sou tu e eu, não é? Pois pegaram o cara errado. Eu sou o Will verdadeiro. É. Tá bem. Se me soltarem agora, não conto pra ninguém, tá? É, será que pode nos dar licença? Se ele estiver dizendo a verdade, se dermos o soro a um garoto normal, eu não sei o que acontecerá. Temos que pegar o outro e fazer uns testes. Só assim teremos certeza. É. Verifique as cordas. Temos que mantê-lo aqui. Tá. Não vá embora. Socorro, alguém me ajude. Eu tô em perigo. Eu tenho que sair daqui. Ai, meu Deus. O Tuyo tinha razão. Eu esperava o quê? Nunca mais eu tenho a chance de dançar, de ver a Heather, o Chuck, nem papai, nem mamãe. Eu amo meu pai e a minha mãe. Não dá pra acreditar. Sinto falta da minha família. Nem me fale. Tu e eu? Em carne e osso. Eu tava na rodoviária e senti que você tava com medo. Aí o nome Motores Red Jack me veio à cabeça. Voltou por minha causa? Por que tá tão surpreso? Devia estar zangado. Will, se não fosse por você, eu jamais teria provado pizza. Te devo uma. Tu e eu, tenho que lhe dizer uma coisa. Se você não beber um líquido especial que os canalhas têm na van, você pode voltar a ser ovos de bichinhos do oceano. Por isso estou tão esquisito. Temos que pegar isso deles. Ah, então tá. Eu é que sou o idiota. Mas é claro que é você que é o idiota aqui. Não precisamos de gasolina, você disse. Ele anda 5 quilômetros com o tanque vazio. Uou! Ele fugiu. Muito bem. Ele só pode estar aqui. Não há saída. Certo. Vamos nos separar. Logo! Reparos em sistemas de precisão. Finalmente pegamos o nosso hiperclone. Eu sou o Will. Trocamos de roupa. Eu acho que não. Não tem que ter medo. Temos o melhor dos interesses em você. Precisa de nós. Sem isto, não será nada mais do que um caviar barato. E já começou. Eu vejo na sua cara. O que vai fazer com este dedo? Oh, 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 você me pegou. Não. Vitor! Nossa!
Isso aqui é moleza. Vão ter que fazer melhor que isso. Vamos! Os pesquinhas me atacaram. Força! Força! Vai você! Vai! Vem, te peguei! Pega, pega, pega! Peguei! Que droga! Eu tô puxando, peraí! Will, puxa! Will! Tô eu! Tô eu! Tô eu! Tô eu! O que vai fazer? Contar à polícia que os homens maus roubaram o seu hiperclone? Quem vai acreditar? A janela. A janela do banheiro. Hora do remedinho. Vem cá. Esta solução manterá você vivo para sempre. Você quer viver, não quer? Por quê? Para vocês fazerem experiências? Por que faríamos isso? Criamos você. Faz ideia de quantos anos nos escravizamos para tornar você possível? Segura o rapaz. Isso não vai doer nada. Mas isso vai. Ah, meu Deus. Isso doeu. E aí, algum problema? Oi. Isto é propriedade privada. Ai. Oi. Tuio. Bebe isso, vai. Anda. Desculpe. Você tem que beber, Tuio. Tuio. Nossa, nossa, nossa! Você e você! Nenhum dos dois estava mentindo! Como souberam vir até aqui? Eu parei na escola a caminho daqui e disse para pedirem ajuda. Não se metam nessa história, crianças! Crianças? Segura essa, Einstein! Vamos, rápido! Andem! Vá dentro, vá dentro! Seu Gordon, tem outro ali. Entrar em contato com a central. Só dói quando eu respiro. Ai. Assalto em andamento na esquina da 20ª com a 5ª. Vamos, vamos, querido. Will, você está bem, querido? Você está... Viaturas das proximidades compareçam imediatamente ao local. Outro Will. Esse é meu pior pesadelo. Não somos criminosos, somos cientistas. Nosso clone está ali. Quieto, rapaz. Lembra daquele meu projeto de ciências? Bom, é ele. Eu explico tudo em casa, mas por favor, me deem cobertura. Por favor. Olhem, sei que isto vai parecer uma pergunta maluca, mas... vocês dois... Somos primos. Primos idênticos. Eu sou o Will e esse é... Gil. O homem-bichinho. Somos primos, conforme ele disse. Sou da Bélgica. Primos? É, primos. Idênticos. Belga. Eles são clones. Os dois têm genética idêntica. Todas as células são iguais. Embora. Seu guarda, o homem tá maluco. Nós o fizemos. Do nada. Clones. Somos primos. Eu nunca consegui diferenciá-los. Não é, mãe? Pai? Está bem, mas vamos precisar de seus depoimentos. É. Amanhã. Eles passaram por maus momentos. Mas... Amanhã.
Gil, vamos para casa. Acho que esse é o início de uma bela amizade, priminho. Por isso, todo esse tempo ele tem morado no meu quarto e feito os meus deveres. E o mais estranho é que ele me mudou. Mesmo enquanto estava sendo eu. Eu estou muito confuso, muito confuso mesmo. Então, o Gil pode ficar? O que você quer, Gil? Quero uma família. Bom, mas enquanto estiver morando sob esse teto, terá que manter as excelentes notas escolares. Que legal. Esquisito. Mas legal. Mas não contamos para ninguém. O Gil é um primo que agora mora conosco. Certo? Um primo idêntico. E quem disser o contrário, vai se ver comigo. Bom, tudo bem. Está combinado. Seja bem-vindo à família, Gil. Mas não vão ocupar o dobro do tempo no banheiro. Tudo bem, então. Eu estou faminto. Só que eu não quero nada com casca de árvores, hein? Pizza? Pizza? Pizza. Sim. Isso aí.